Oi, gente, tudo bem com vocês? Não, meu amor, tu não tá doida, não. É, esse foi o vídeo que eu fiz, o primeiro vídeo da resenha da base da Natura Nudme, que foi um dos primeiros vídeos realmente que saiu no YouTube dessa base. E hoje, 4 anos, quase 5 anos depois, eu tô aqui para fazer uma atualização dessa base. Tô falando dessa base aqui, ó. Eu deixei ela, tirei da minha gaveta e trouxe direto pra cá pra vocês verem a realidade, como que é essa base. Eu tô falando da base Serum Nudme da Natura Una, que recentemente trouxe um relançamento dessa base com mais, muito mais opções de cores. Antes eram 8 cores, se eu não tô enganada, agora me parece que são 20. Então, um aumento considerável aí, né? Eu andei vendo algumas resenhas, pesquisei alguma coisa. Aparentemente a fórmula não mudou. A minha ainda é a antiga, na cor claro 24, e eu vim falar um pouquinho mais dessa base, como essa base 4, 5 anos depois se comporta na minha pele e algumas mudanças aí que eu andei fazendo na aplicação dela. Bom, antes, deixa eu dar uma repassada aí o que que essa base promete. Hoje, no site da Natura, eu peguei essas informações. Então, acabamento natural e uma pele revitalizada. Essa é a promessa dela. Há 4 anos atrás, ela também prometia esse acabamento natural. Não falava nada de tipo de cobertura, nem de tipo de acabamento da base. É natural como uma segunda pele, sem craquelar. Deixa a pele respirar naturalmente, porque tem um complexo que chama oxigênio, que tem extrato de chá verde, que recupera a energia celular, deixando a pele com a aparência descansada. Ai, menina, vamos ver, né? Porque eu tô com uma cara de cansada aqui. Textura ultra leve e cobertura customizável, né? Como eu falei, eles não prometem nada de acabamento. Pigmentos que protegem a pele dos danos causados pela luz azul. Isso daí a gente já, pelos últimos acontecimentos aí no mundo das bases, a gente já viu que qualquer base protege contra a luz azul, né? Os pigmentos são micronizados que aderem à pele, permitindo maior duração. Aqui, cara, eu fiquei assim, meio bolada. Para todos os tipos de pele, exceto pele acneica. Não entendi, eu não sei se é por conta da composição de algum ingrediente, deve ser, né? Óbvio. Não achei a informação de não comedogênica, então assim, eu não entendi por que que não é para pele acneica, né? Há 4 anos atrás eu não tinha, obviamente, a pele que eu tenho hoje, né? Eu tomava anticoncepcional, minha pele estava super lisinha. Hoje em dia eu tô com a pele um pouco mais acneica, eu tenho vários cravinhos. Agora eu não tô com espinha, né? Porque passou a TPM, não tô mais com espinha. Mas eu tenho várias texturas aqui na minha pele que são de pele acneica. Se você souber, deixa aqui nos comentários, tá? Porque eu quero entender melhor isso. E principalmente, olha só. Porque a Natura fala que ela contém babaçu, um ativo da biodiversidade brasileira que ajuda a controlar de imediato o brilho da pele. Para pele oleosa, ok, mas para pele acneica, não. Bora aplicar, né? Tô falando demais, eu não quero me alongar muito. Então, chacoalhar, isso daí é óbvio, quando a gente vê as duas fases da base separada, obviamente a gente já pensa em uniformizar tudo e vambora. Eu uso essa base há muitos anos e eu acho ela uma excelente opção pro dia a dia e para pele madura. Eu aprendi um truque com essa base de aplicar ela com a esponjinha seca para dar maior cobertura, tá? Tô usando a esponjinha da Mariana Saad. Eu já estou com a pele hidratada, tá? Olha como ela tem pigmento. O pigmento dela é um pigmento bem presente, assim, né? Na época que ela foi lançada, tinha muitas bases sendo lançadas, né? Nessa pegada de conta-gotas. Hoje em dia, caiu um pouco isso, né? Não temos mais bases nesse formato. Olha, gente, uma camada há 4 anos atrás, ela também era uma cobertura leve, tá secando ainda. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar linkado aqui para depois você assistir e fazer uma comparação, tá? Mas assim, eu achei que ela uniformizou, não cobriu, mas uniformizou as minhas manchinhas. A olheira, não vou nem comentar, porque ela tá só pela hora da misericórdia, né? Mas assim, tá digna, entendeu? Não tá gritando como tá isso aqui, né? Pelo amor de Deus. Mas a cobertura tá bem uniforme. Dei 3 gotinhas no rosto todo para ter uma cobertura da metade do rosto. Ó, essa manchinha aqui, digamos que tá uma cobertura de
80% dessa manchinha. Não sei se só a base, mesmo fazendo duas camadas, vai conseguir neutralizar totalmente essa mancha. Desse outro lado aqui, eu vou aplicar com um pincel que não é Kabuki, mas é um pincel que eu uso com frequência para aplicar base, é o W117 da Macrylan. Não senti muita diferença na aplicação com pincel e com a esponja, tá? Ela não tá riscada. Talvez isso aqui tenha uma cobertura, esse lado, uma cobertura 10% menor, tá? Do que com a esponjinha. Mas em relação ao acabamento, não percebi nada assim de diferente, tá? 5 minutinhos passados e eu realmente achei que ela deu uma sentada na pele. Deu para ver que ela tá um pouquinho peguentinha. Transferindo assim, bem de levinho na mão, tá? Continua um semi-mate, aveludado. Ela ainda permanece tendo um viçozinho, ó. Vamos ver as linhas de expressions. No olho, ela deu uma acumuladinha, mas ok, né? E aqui, ó, também, um pouquinho, tá? Abaixo dos olhos. Isso. É normal, porque, gente, eu falei isso no primeiro vídeo também. É impossível você colocar alguma coisa no seu rosto e as rugas, as linhas de expressão sumirem. Não existe isso, né? Especialmente uma maquiagem que tem pigmento, que tem alguma coisa mais pesada, uma coisa que não é natural, né? Ela simplesmente, a base não vai absorver na sua pele, porque é pigmento. Né? Não é um creme que absorve, mas assim, ela não evidencia linhas. Pode acumular um pouquinho? Pode. Sela numa boa e ela vai perdurar aí bastante tempo no seu rosto. Eu acho que isso não é um demérito da base de forma nenhuma, até porque a pele está muito boa, muito bonita. Eu falei uma coisa no vídeo sobre realce de poros depois de certo tempo da base aplicada. Agora, e lembrando que eu tô sem primer, sem nada, a base não tá evidenciando nada do que eu já não tenha de poros. A outra coisa que eu quero deixar marcado aqui é essa minha linha aqui, ó. Ela tá muito normal, sem marcar, sem nada. Como a gente vai fazer um update, mesmo que menor, de não tanto tempo, vamos ver como que ela vai se comportar aí nessas horas, tá? Como eu disse, não evidenciou as minhas linhas, mas ela tá um pouquinho acumulada aqui, tá? Então eu vou terminar de fazer minha maquiagem, vou selar e vamos ver como que ela vai ficar depois. Ó, vim aqui para luz natural para você ver como que ficou essa base, tá? Eu tenho uns 10 minutinhos, 15 aí, vai, que eu apliquei. Passei iluminador, porque eu tô nessa vida para brilhar, ó, a parte de baixo dos olhos. Não tô achando que tá marcando textura, acho que tá bem bonita. Não passei bruma para finalizar, que é uma coisa que normalmente eu faço, né, passar a bruma, mas esse é o resultado dessa pele aí pensando no dia a dia, está muito bonita. Favorece bastante assim a pele madura. Gostei muito. Aliás, gostei não, eu gosto muito dessa base. Faz muito tempo que eu uso ela, 4 anos, né? E ela deixa a pele realmente bem maravilhosa. Bom, eu vou tentar ficar o máximo possível com essa base. Hoje é meu aniversário e hoje à noite eu vou sair jantar, né? Fazer a comemoração aí com o Rafa, já que a festinha foi ontem. Mas eu vou tentar ficar com ela o máximo possível e vamos ver como que ela vai se comportar aí ao longo do dia. Uma coisa, uma dúvida que ficou no vídeo anterior, né? No primeiro vídeo que eu fiz dessa base, é se ela seria de longa duração ou não. Quem tá me acompanhando aqui sabe que desde a pandemia eu não trabalho mais fora de casa. Eu tenho a minha própria empresa, eu trabalho dentro de casa, gravando vídeo, fazendo conteúdo. Hoje eu não trabalho mais vivendo na rua como eu fazia naquela época, né? Eu acabei não testando ela, não colocando ela tanto à prova de fogo como era minha rotina no passado. Mas eu posso garantir, isso é garantia real mesmo, assim, que 6 horas ela vai muito, muito bem. Vamos fazer os updates dela hoje e daqui a pouquinho a gente conversa mais sobre como ela vai permanecer na pele, como ela fica na pele ao longo do dia. 4 horinhas com essa base aplicada no meu rosto, então eu vim aqui mostrar para você bem de pertinho mais uma vez como é que ela tá. Olha aqui, não marca nada.
não evidencia nada, né? Não tá oleosa. Vou pegar um papelzinho pra gente fazer um teste de transferência. Eu tô sentindo pouquinha coisa aqui no nariz, pouco, bem, bem mínimo, a oleosidade aparecendo. Mas olha como ela tá bonita. Eu não passei corretivo. E se você tem menos olheiras que eu, não acho que necessita muito também, tá? Olha aqui, ó. Papelzinho tá limpo. Apertei bastante, ó. E transferiu, tá? Ó, transferiu aqui, ó. Como eu apertei bem pertinho do nariz. Não vou apertar no nariz, ó. Apertei com vontade, tá? Transferiu, mas assim, eu não tô sentindo que a base tá estranha no rosto. Mesmo ela tendo transferido um pouquinho, assim, eu não tô sentindo que ela saiu de maneira nenhuma. Pra mim, assim, ela tá intacta aqui ainda, no queixo também. Ó, transferiu um tiquinho aqui. Não acho que ela perdeu a cobertura. Lembra que eu falei das minhas linhas, dessas linhas aqui, ó, do Bravo? Mas um tiquinho, mas em geral ela ainda tá muito boa. Não senti que abriu nem no queixo, nem no nariz. Aqui, ó, saiu um pouquinho porque eu acho que eu dei uma apertadinha, né? Mas assim, an antes não tava assim, né? Eu fui a chonga, fui lá e apertei e ficou assim. Mas em geral a base está assim, ó, 95% maravilhosa. Já se passaram 6 horas que eu tô com a base no meu rosto e vamos ver como que ela se comportou. Marquinha do óculos, mas bem leve, saiu super pouquinho aqui no óculos. Agora eu tô começando a sentir uma oleosidade no meu nariz, coisa que no último update eu não tinha, né? Não parece que saiu em lugar nenhum, assim, que a base abriu, que a base, tipo assim, que ela tá saindo, sabe? Não parece que você tá com 6 horas de base na pele. Mas eu tenho que tomar banho, que eu vou sair agora. Talvez, assim, se não fosse meu aniversário, se não fosse um jantar especial, talvez eu nem mudasse a maquiagem, talvez eu nem lavasse meu rosto e fizesse uma maquiagem nova, tá? Mas como eu quero estar impecável no dia do meu aniversário, então eu vou fazer uma coisinha. Tá, mas ó, vamos supor que eu não vá fazer nada. Como eu tenho que lavar o cabelo, né? Por isso que eu decidi não fazer só retoque. Eu vou pegar uma base em pó, essa daqui é da Eudora, só pra ver se ela conseguiria aguentar. Tô pegando aqui um veludinho, peguei bastante na esponja e vou fazer o retoque. Legal você pegar uma base em pó, porque a base em pó dá cobertura, né? Eu não tirei, não fiz nada de tirar oleosidade antes, porque talvez essa pequena oleosidade que tem aqui vai ajudar a segurar essa base em pó. Aqui, ó, que fica bem xixilenta em mim. Ó, saiu todos os pontos de brilho de oleosidade, né? Tá perfeito? Com esse retoque daria para sair tranquilamente. Assim, ó, como eu não passei corretivo, eu quero ter uma coberturinha melhor de olheiras, né? Mas, ó, retoca um pouco agora o blush. Se quiser um pouco o contorno, talvez, mas eu não faria o contorno aqui. Eu aplicaria um pouquinho mais de blush, reforçaria o iluminador e vrão. Assim, dá pra ficar mais um tempinho com ela. Passa uma bruma, que daí vai tirar um pouco do aspecto pesado de pó e simplesmente se joga para mais 6, para mais 8 horas, que eu acho que ela aguenta. Porque a pele está perfeita, como se eu tivesse acabado de fazer. Gostei muito de fazer esse retoque, porque eu sei agora que mesmo se ela não aguentar sozinha as 8 horas, eu tenho um recurso para fazer que vai me ajudar muito a manter a longevidade dessa base. Queria reforçar mais uma vez, para peles maduras, é uma base incrível. Eu acho que assim, a gente fica tão, estava tão apegada em reboco, em alta cobertura, em base mate. Lembrando que eu tenho a pele oleosa e sim, a base mate dá uma segurança para quem tem pele oleosa, né? Mas não é só isso. Eu acho que a base precisa, além de segurar a oleosidade, não é a função só da base, mas eu acho que ela precisa deixar uma pele bonita em primeiro lugar, né?
Lembrando só que essa base que eu usei é a base da versão antiga. Eu tentei comprar a versão nova, porém está esgotada todas as cores, tá? Assim que eu conseguir comprar, eu venho trazer uma atualização, talvez um shorts, alguma coisa assim. Venho trazer uma atualização para falar da cor, comparando a cor antiga com a cor nova e falar se mudou alguma coisa em relação à cobertura e acabamento. Tá certo, meus amores? E aí, me conta, você usa essa base? Eu acho, eu simplesmente achei ela a base mais perfeita para pele madura. E eu vou tentar trazer mais ela aqui, porque me surpreendeu. Era uma base que tava um pouquinho de lado, um pouquinho esquecida, mas agora eu vou trazer ela, ó, tirar ela da gaveta, botar em cima da penteadeira e vou usar ela para caramba. E aí, me conta, gostou do vídeo de hoje? Olha aqui, ó, se inscreve no meu canal se você ainda não é inscrito, tá bom, meus amores? Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau, tchau!